E por falar em aumento, hoje foi o primeiro dia útil após o reajuste da tarifa de ônibus em Araçatuba. O passageiro agora paga R$ 3,90 na catraca, um aumento de 25 centavos. Andar de ônibus em Araçatuba ficou ainda mais caro. É que o novo valor da tarifa passou a valer no último domingo. Mas com o feriado de aniversário da cidade, muita gente nem se deu conta do reajuste. Mas hoje foi inevitável. Tive que pedir dinheiro emprestado para poder vir trabalhar. Não tinha o valor da tarifa. Não tinha o valor da tarifa, porque não avisaram nem nada, né? Até o mês passado, a passagem comum custava R$ 3,65. Com o reajuste, o valor subiu para R$ 3,90. Para quem usa o Vale Transporte, a tarifa foi de R$ 3,32 para R$ 3,55. E para os estudantes, o passe escolar foi de R$ 1,82 para R$ 1,95. Acho muito caro, porque eu vou pagar em dinheiro, não pago em cartão. Por isso que eu acho muito errado. Está muito caro. Os ônibus são precários, mas na hora de aumentar eles não pensam duas vezes, né? Aí fica difícil para a população aí que precisa utilizar eles. A mudança foi aprovada pela Comissão Municipal de Tarifas dos Serviços de Transporte Coletivo depois de um pedido da TUA. Segundo o assessor executivo da empresa, a alteração no preço era necessária. Porém, isso não significa uma melhoria na qualidade do serviço prestado. O fato de se aumentar a tarifa não quer dizer que nós somos obrigados a fazer qualquer melhoria em termos de comprar mais carros ou não. O nosso contrato tem a previsão, nós estamos dentro do contrato com a média de ano dos carros, etc. E para fiscalizar também o nosso trabalho, os nossos carros, existe a Secretaria de Mobilidade Urbana, que tem o fiscal, que quando ele vê alguma coisa que não está correta, ele nos comunica e nós corrigimos. Mas além do reajuste que tem gerado uma polêmica, outro assunto vem dividindo a opinião da população da cidade, é a carteirinha do idoso. Algumas semanas, a empresa responsável pelo serviço começou a confeccionar novos cartões para pessoas acima de 65 anos que não pagam pelo transporte coletivo. Porém, para obter o documento, é preciso pagar uma taxa de R$ 10. Para alguns passageiros, situação nada justa. A pessoa pagou a vida inteira e agora tem que pagar para poder fazer a carteirinha? Eu não acho certo. Com o novo cartão em mãos, o idoso passa a entrar no veículo pela porta da frente e não mais por trás. Mas vale lembrar que aderir à nova carteirinha não é uma obrigação. É R$ 10, né? A gente não joga bastante. Tem dia que a gente não tem um, né?